16 horas 44 minutos, segunda-feira, segundou com S de PlayStation, 21 de agosto de 4078. Tudo bem, chat? E aí, chat? Aqui, ó. Tudo bem, chat? Como vocês estão nessa merda? Né? Esse vídeo vai ser de teste, né? Eu vou testar copyrights. Tudo bem, senhores? Tá? Eu vou rodar filme, né, com uma grade na frente, né, para ver se eu vou ou não tomar enquadro do Facebook e também do YouTube, entendeu? Então, senhores, eu vou fazer o seguinte, né, entendeu? Eu vou pegar, né, um filme, né, filme, e vou reproduzir em tela cheia, porém, né, eu vou botar uma grade na frente, né, tá bom? Eu vou ficar aí 40 minutos, mano, deixa eu ver aqui, 40, tá bom? Aí a gente aproveita e troca uma ideia sobre tal filme, entendeu? Tipo assim, a gente vai pro YouTube e reproduz alguma coisa lá que eu sei que dá direitos autorais, que dá strike flag, tá ligado? Que bloqueia o vídeo, né? A gente vai trocar uma ideia, tá bom? Tá bom? Vocês vão saber, mano, que eu tomei uma advertência grave se vocês verem algum embaçamento na tela. Tudo bem, senhores, tá? Então a gente vai combinar o seguinte, ó. Né? Eu vou rodar coisas, né? Vídeo, filme, tá ligado, né? Trailer, né? Clipes musicais, né? Pra tu saber, mano, que eu tomei uma advertência grave, vai ser quando você vê algum embaçamento na tela. Tudo bem, senhores? Tá? Então a gente fica combinado assim, tá bom? Se vocês verem apenas a grade, que é essa aqui, ó. Ó, aqui, ó. Cadê a grade aqui, ó? Ó, se vocês verem apenas essa grade aí, ó, entendeu? Significa que deu certo. Tá bom? Tá, se vocês verem somente a grade, né? Agora, se vocês verem a grade e um embaçamento de tela em cima da grade, significa que eu tomei no cu. No cu gostoso, tá ligado? Tá? Senhores, então estamos combinados, né? Tá bom? Demorou? Vai ter videoclipe, filme, seriado, alguma coisa que eu vou rodar aí. Mesmo com a grade, brother, eu vou tomar algum tipo de enquadro. Isso eu sei, tá ligado? Entendeu? Por isso que eu tô falando pra vocês ficarem espertos, né? Entendeu? É fácil, mano. Quando você vê, mano, ó, todo vídeo na internet, né? YouTube, vai, né? Que tu vê algum tipo de embaçamento na tela, não tem? É porque aquele vídeo ali, ele perdeu a monetização, tá ligado? E também tomou ali um flag, né? E se marcar, mano, ele tá quase pra tomar um strike. Porque tem vídeo aí, filme, tem coisas que tu reproduz, que você já toma logo um strike. Entende, mano? Entendeu? Então, mano,
Eu vou fazer o teste, tá ligado? Eu vou, mano, ó, eu vou fazer um teste de fogo, tá ligado? Que é rodar os bagulhos, né? Com a grade na frente, entende? Se eu rodar, ó, qualquer filme, mano, filme, clipe musical, tá ligado? Alguns jogos de videogame, se eu rodar direto na tela crua, mano, é bem provável de eu tomar logo um strike, entendeu? Monetização é o básico, entende, mano? Entendeu? Você executa, brother. Ó, brother, entende uma coisa, você tá ligado? Você executa algo que não é da tua autoria aqui no YouTube, automaticamente você vai perder a monetização, entendeu? Se tu reproduz coisa violenta, se tu fala muito palavrão, tu vai perder monetização, tá ligado? O algoritmo do YouTube, ele tá muito mimizento. Ele tá bem esquerdista, tá ligado, né? Bem, eu vou até fazer o L.
Eu tô achando, mano, que essa grade aí, ela tá muito nítida, tá ligado? Vocês não podem, ó, é o seguinte, ó. Vocês não podem ver bonitinho o que que tá acontecendo atrás da grade. Entende, mano? Entendeu? Porque, tipo assim, ó. Se vocês conseguirem, brother, entender o que tá atrás da grade, significa que eu vou tomar um bloqueio. Entende, mano? O algoritmo também vai perceber, entende? Então, mano, eu tenho que botar a porra de uma grade aí, brother. Aqui, né? Bem escura, né? Eu tô achando ela muito transparente, entende? Eu vou ver aqui o que eu faço. Esse filme aí, senhores, é o Superbad, tá? Nunca vi esse filme, tá? Eu, Ricardo, eu nunca vi o Superbad. Mas é o seguinte, me chamou a atenção, sabe por quê? As páginas de comédia que eu sigo no Facebook, caralho, a galera elogia demais esse filme aí, entendeu? A galera fala muito bem. Esse filme é de 2007, tá bom? Tem o um moleque do Scott Pilgrim, né? Você percebeu aqui, né? Entendeu? Esse moleque tá lá no Scott Pilgrim. Essa mina se marcar tá no filme do Homem-Aranha que tá aparecendo com ela, não tem a namorada do Peter Parker no Amazing Spider-Man, não tem? Que ela morre. Tá aparecendo com ela. Daqui a pouco a gente vai pesquisar, tá bom? Tá bom, senhores? Daqui a pouco a gente vai pesquisar o Superbad para ver se essa aqui é a mesma atriz que tá lá no Amazing Spider-Man, não tem? A namorada do Peter Parker, eu tô achando que é ela, tá ligado? Então, senhores, o teste já tá acontecendo, tá bom? Tá? Lembre-se, né? Se tu vê, brother, ó, se você vê algo aqui, mano, tipo assim, é uma película com um tipo de embaçamento, que aí você não vai ver nada, entende, mano? Tá ligado? Entendeu? Pelo menos com essa grade, você consegue ver mais ou menos, né? Percebeu, né? Entendeu? Quando a gente toma um bloqueio, brother, a porra de um flag grave, aí, mano, a gente tem que botar é uma película na tela que você não vai ver porra nenhuma, tá ligado? Entendeu? Tomara que eu não tome, brother, entendeu? Tomara que eu não tome esse tipo de enquadro, que vai ser interessante, né? Quem me acompanha, brother, há um bom tempo sabe que eu faço muito react em cima de filme, tá ligado? Seriado, não tem clipe musical, entende? Então eu preciso, né, me esquivar aí do algoritmo, tá ligado? Entendeu? Thank you.
Caralho, mano, eu tô achando que tá, sabe, mano, tá muito transparente, então, e eu não consigo escurecer mais. Entende? Se eu escurecer a tela mais, essa grade aí mais um pouco, ela vai ficar. Aí vocês não vão conseguir ver nada. O meu objetivo, brother, não é impedir vocês de ver alguma coisa, tá ligado, né? Eu preciso que vocês entendam o que é que tá na tela, que é para poder eu fazer o react, tá ligado? Entendeu? Se tiver um bagulho. Se tiver algo na frente aí de vocês que vocês não vão enxergar, tá ligado? Aí não vai compensar pra mim. Tipo assim, ó. Se tiver assim, tá ligado? Porra, aí é foda, entende, mano? Entendeu? Eu não posso deixar do jeito que tá aí agora, entendeu? Vocês não. Ó. Mas também uma coisa certa. Se eu deixar dessa forma, não vai acontecer nada, entendeu? Não vou tomar flag, strike, perder monetização, tá ligado? Entendeu? Mas aí vocês não conseguem ver nada, tá? Aí não, tá ligado? Porra, né, mano? Por isso que eu tenho que deixar pelo menos aqui, ó. Assim, tá ligado? Entendeu? Assim, entendeu? Mas aí que tá, mano, ó. Isso aí que vocês estão vendo, mano, é o máximo que eu consigo, tá ligado? Entendeu? Eu tô achando que vocês estão, né? Sabe, mano? Que vocês estão conseguindo enxergar muito bonitinho. Não, não, tá ligado? O objetivo é vocês conseguirem entender o que tá acontecendo na tela. Por exemplo, ó, eu vou fazer um teste, tá? Ó, galera, no momento agora tem uma pista ali de corrida que tem um, né? Tem a galera fazendo corrida, tem um cara sem a perna direita. Agora tem um professor na tela escrevendo ali física, matemática. Tá bom? Temos aqui aquele ator lá que fez o filme do Scott Pilgrim. Tem a minazinha gata, que eu tô achando que é a mina que tá no Spider-Man Amazing, né? Não tem? Sabe o filme lá, o Amazing Spider-Man 2? Eu tô achando que é ela, tá vendo? Ele tá olhando pro pingente dela, só que não, tá olhando pras tetas dela, que eu também tô olhando, tá ligado, né? Acabou a aula, o pessoal tá recolhendo ali a mochila. Entende, mano? Entendeu? Quando eu faço react, mano, eu vou narrar coisas e vocês têm que ver ali de fato aquilo que eu tô narrando. Vocês têm que conseguir ver mais ou menos, sabe? Só mais ou menos, tá ligado? Entendeu? Entende, brother? Aqui, ó, quer ver? O máximo é isso aí, mano. É foda, tá ligado? É. Agora, o que eu posso fazer é o seguinte, mano. Eu consigo colocar duas grades dessa aí, tá ligado? Entendeu? Eu posso colocar duas grades e eu posso colocar uma um pouco pra cima e a outra um pouco pra baixo, tá ligado? Entendeu? Aí, mano, só que vai ser foda pra vocês enxergar, né, mano? Entende, brother? Eu preciso enganar o algoritmo, tá ligado, né? Entendeu? Pra eu não perder monetização, tomar strike, flag, entendeu? Tomar bloqueio, entende, mano? E eu sei eu sei o que que é o algoritmo, tá ligado? Eu sei como que é que ele trabalha, entende? Por isso que eu tô falando, mano, eu tô com dúvidas. Eu tô achando que vocês vão ver alguma coisa transparente na tela. Tipo um borrão quadrado, tá ligado? Aqui assim, entendeu? Entendeu? Eu tô achando que vocês vão ver um borrão quadrado aqui, ó. Entendeu? Isso aí tá muito. Né, mano? Tá dando pra entender muito a cena. E eu não quero isso, tá ligado? Entende? É aquilo que eu falei, não tem, mano? Eu vou narrar a cena pra vocês. E vocês têm que entender mais ou menos, tá ligado, né? Se tu querer ver a cena perfeita, caralho, vai ver o filme. Porra, né, mano, né? Porra, né? Vai lá e vê a porra do filme logo, entendeu? Ó,
Eu vou fazer o seguinte, senhores, eu vou parar o filme, tá? Eu vou rodar agora, brother. Ó, se liga aqui, quer ver? Eu vou rodar uma partida de futebol, tá ligado? Uma de basquete no próximo vídeo, tá bom? Aqui, ó, ó. Eu vou rodar uma partida de futebol e uma de basquete no próximo vídeo. Eu tenho que rodar, ó, para eu tomar um flag strike, um bloqueio, eu tenho que reproduzir 1 minuto pelo menos, entende, mano? Se eu reproduzir 1 minutinho que seja, já é o suficiente pro algoritmo dar o crawl, tá ligado? Aqui, ó, se liga, ó. Futebol, né? Eu vou procurar uma partida que tá rodando, ó, pior que é foda, tá ligado, né? Ninguém pode, brother, ninguém pode reproduzir, tá ligado? Quer ver, ó, se liga, ó, ó. A Copa de 2002, ó, a final, né? Final. Copa 2002, né? Brasil e Alemanha, tá ligado? Eu sei que tem. Tinha, né? Pelo menos, ó, tá aqui, né? Ó, se liga, ó. Não sei como que já tem 10 anos que esse vídeo tá online. Não sei como, tá ligado? Entendeu? Esse aqui, ó. Não sei como que essa porra aí tá aí online. Entendeu? Ele passa o jogo na íntegra, o jogo inteiro. Brasil e Alemanha, tá ligado? Eu fiz download, mano, desse jogo aí, ó. E eu costumo sempre, de tempo em tempo, utilizar ele para poder ver se eu vou tomar strike ou não, entende? Entende, mano? Você toma um strike no momento que tu reproduz ali algo acima de 1 minuto. Quer dizer, 30 segundos, tá ligado? Entendeu? É, entendeu? Isso aí, tá ligado? Entende, mano? Eu não sei. Pior que eu tô fazendo teste com algo que tá aí, né, mano? Que já tá no YouTube, tá ligado? Eu preciso. Quer ver? Se liga, se liga, ó. Eu vou pegar um bagulho lá. Uma luta do UFC. Pronto, fudeu, tá ligado? Fudeu, ó. Fudeu, brother. Eu vou no UFC Brasil. Eles podem reproduzir coisas. Ó, ó. Daqui a pouco eu volto, hein? Tá bom? Tá bom, senhores? Daqui a pouco eu volto, hein?